que eu saio com a galera pra curtir. Eu olho o movimento e vou fletando todos por aí. De perigo, de saia, de shortinho, sou vidrado. Meu óculos chegando, eu sou o dono do pedaço. Cabelo estendado, eu vou, de carro importado, eu tô. Eu chego junto, tô na área, não tem pra ninguém. Está no ar mais uma edição do programa Donizete Costa. Mais uma vez agradecendo o carinho e a audiência de todos vocês aí, de toda a Taubaté, de toda a querida região do Vale. Para vocês aí do Vale do Paraíba, nosso muito obrigado pelo carinho e pela audiência. Vai para vocês aqui de Taubaté, alô Caçapava, São José, Jacareí, Santa Branca. Vai para você aí de Eugênio de Melo, alô Pinda com Goiaba, não Pinda Maingaba. Alô pessoal aí de Roseira, Aparecida, Cruzeiro, Lorena. E vocês também de Juína, Mato Grosso, aí no cantinho, cantinho musical aí do meu amigo Lelinho aí na TV Record também. Aquele abração para vocês aí de Juína, Mato Grosso. Está só começando mais uma edição do programa Donizete Costa e hoje bom demais. Com a vinda do meu grande amigo aí, Chocolate, Chocolate de São Paulo, ele está trazendo muitas novidades. É os meninos que esteve aqui, mas ainda estava sem CD. Agora está batizado, está com seu CDzinho, que é Reisson e Rafael. Vamos mostrar, Tapizonga aqui na primeira, Paulinho. Puxa aí, Tapizonga aí, beleza. Deixa eu mostrar atrás agora, tá? Aí. Esse é o primeiro CD. É o primeiro? Você é o Reisson? Reisson, eu sou o Reisson. Você, é o primeiro CD? Primeiro CD da gente. Nunca tinha gravado? Nunca. Mas graças a Deus saiu o primeiro e saiu muito lindo e muito bonito. Tá aí. Maravilha, é o primeiro CD de vocês. Saiu quantos que saiu, Rafael? Ele saiu um pouquinho antes, saiu no dia 2, mas a gente lançou no dia 6. Dia 6. Dia 6, tá certo. Maravilha, lindo. Dia 6. E o Chocolate, Chocolate que gravou vocês, né? Grande Chocolate aí, dando aquela força pra vocês. Esse é o dia 6, já está vendo ou não? Já está vendo, onde vocês procurar. Aonde? Tem na internet, no Palco MP3. Quem quiser baixar as músicas, vai no Palco MP3, procura Reis. Mas Rafael. Compra pra ajudar aí, gente, a baixar, que é moleza. Pra comprar. Pra comprar, como é que faz pra comprar? Comprar, só é... ligar pra gente, mensagem, que a gente dá um jeito de mandar pra pessoas, se for muito longe, a gente entrega também. Ah, e vocês mandam em qualquer parte aí do Brasil? Até fora. E tem quantas músicas aqui? Moda é moda de viola. Moda 15 músicas. Isso, 15 músicas inéditas. Das 15 músicas, qual que vocês estão apostando, estão botando fé aí? Essa vai. Tem umas que a gente... Essa aqui eu acredito que essa vai. Qual que vocês estão achando aqui? A gente está trabalhando um muito em cima da Nós é Top, que é até o nome do CD, né? Nós é a Top. A composição é de vocês mesmo? São, da dupla. Tem variadas aí, né? São todas inéditas, nenhuma são regravadas. Reisson, são... vocês fez a música? Isso, a primeira Nós certo. É Top do trabalho é nossa, né, parceiro? A primeira é nossa. É nossa. Reisson e Rafael. E qual, outra música que vocês estão apostando também? Tem essa daí, tem Sofrer em Dobro também, pra parte romântica, Madrugada Fria. Também. Qual o nome? Aliás, tem Sofrer em Dobro. Madrugada Fria. Madrugada Fria do Chocolate. Madrugada é fogo, ainda fria, meu. Dá um friinho, não dá, Tavizonga? Tá certinho, vem lá com o Paulinho, tá tudo certo lá. Você já botou o querosene lá na lamparina pra acender? Certinho. Vamos mandando um abraço para vocês aí do Grande Vale, para vocês aí de qualquer parte do Brasil. E amanhã das 6 às 9, programa Brasil Total, na minha, na sua, Rádio Difusora Taubaté, com Donizete Costa. Recebendo aí para vocês que estão em casa, Reisson e Rafael, lançamento. Saio com as top e os amigos sempre acompanhar. Nós só anda bem acompanhado, carro novo importado e uísque pra nós tomar. E as mina fica maluquinha
piscina. Aí que o bicho vai pegar. Nós é top, tem ibope. Nós é top, tem ibope. As mina paga pau. Nós é top, tem ibope. Nós é top, tem ibope. As mina paga pau. Na semana eu vou ao trabalho, ralo feito um condenado. Final de semana vou gastar. Eu me envolvo e tenho ibope. Eu só saio com as top. Os amigos sempre acompanhar. Mas só anda bem acompanhado. Carro novo importado e uísque pra nós tomar. E as mina fica maluquinha de biquíni na piscina. Aí que o bicho vai pegar. Nós é top, tem ibope. Nós é top, tem ibope. As mina paga pau. Nós é top, tem ibope. Nós é top, tem ibope. As mina paga pau. Nós é top, tem ibope. Nós é top, tem ibope. As mina paga pau. Nós é top, tem ibope. Nós é top, tem ibope. As mina paga pau. As mina paga pau. Ô, doido meu. E vamos lá, programa Donizete Costa, agradecendo o carinho e a audiência de todos vocês. Qual é o telefone de vocês aí para contatos? Vamos lá. O Vivo, 96... É o Vivo? Isso, o Vivo. É. 11-9660-4335. 11-9660-4335. O Tim, 11-951-36-2661. 95136-2661. Facebook Race Rafael, é só Race Rafael, que, pô, Race já acha lá, aí pô, Rafael, pronto. Achou Race Rafael? Achou Race Rafael. É isso aí. Site tem? Site www.raysonirafael.com.br. É? Mais fácil que isso, não tem. E eu gostei, o CD novinho, o CD já está à venda, isso é só o CD, o DVD vai sair daqui uns dias, né? Se Deus quiser, né, parceiro? Então, vamos fazer um lançamento aí, fez diferente lançamento, vamos fazer mais um para poder gravar o DVD. Certo. Estamos trabalhando para isso, né, parceiro? É, é isso aí. Aí vai sair o DVD. Isso, vamos trabalhar em cima agora do DVD. Maravilha, eu gostei, o pessoal em casa estão gostando, vão ligando 36-248656, no finalzinho do programa vocês vão levar um CD deles e demais artistas vão sortear para vocês hoje. Vamos lá! Reison e Rafael cantando no programa. Simbora agora, o telefone deixa toca. Cair. Banana, vou... o telefone toca. Às vezes lembro de nós dois fazendo amor na mesma cama. Hoje já acabou tudo. Porque você já não me ama. O telefone toca e eu não atendo. Porque não consigo tirar você do pensamento. O telefone toca. Sozinho, precisando de amor e de carinho. Às
acordo de madrugada. Olho pro lado, você não está. E eu fico imaginando como seria se você voltar. O telefone toca e eu não atendo, porque não consigo tirar você do pensamento. O telefone toca e eu estou sozinho, precisando de amor e de carinho. De nós dois fazendo amor na mesma cama. Hoje já acabou tudo, porque você já não me ama. O telefone toca e eu não. De madrugada, olho pro lado, você não está. E eu fico imaginando como seria se você voltar. O telefone toca e eu não atendo, não consigo tirar você do pensamento. O telefone toca e eu estou sozinho, precisando de amor e de carinho. Precisando de amor e de carinho. Programa Donizete Costa. E vamos falando para vocês, não percam o tradicional baile do Avaí, dia 17 de novembro aí no Clube de Lazer de Taubaté. Portanto, já pode lá retirar os seus convites, reservar sua mesa aí no Clube de Lazer de Taubaté. E meu amigo Odilar Grande, presidente aí do Clube Lazer, aquele abração para você, Odilar, tá aí hoje na geladinha e acompanhando o programa, muito obrigado aí pelo carinho. E também, o relógio parou, é bateria, troca na hora na relojoaria Tic Tac, quebrou vidro, na hora troca na relojoaria Tic Tac, consertos em geral, pelo menor preço da cidade, relojoaria Tic Tac, em frente... o mercado municipal aí de Pindamonhangaba, aí na praça da Liberdade em Pinda, e também na Juca Esteve em Taubaté. Relojoaria é Tic Tac, fala com o Leandro, ou a Ana ou Toninha em Taubaté. E vamos seguir no programa, tudo bem? Tudo ótimo. Como é que chama o rapaz que tá lá com o guruzinho? Vem cá, chocolate, dá uma boa tarde. Vem aqui, chocolate, antes que você derrita. Chocolate, derrita. Dá um calor aqui, rapaz. O rapaz chegou procurando chocolate, eu falei aqui, hoje ninguém tá tomando chocolate, não. Tudo bem, chocolate? Tudo em paz, Donizete.
Tudo ótimo, tudo maravilhoso, né? Viu? Quando nós tinha eu tinha me comprometido em trazer os meninos para lançar o CD aqui, então promessa é dívida e cumprimos, né? Tá aqui hoje lançando o CD, nós é top. Mas você não é tão moreno senão, levanta um pouquinho o boné. Levanta o boné assim, assim para cima, ó. Mais para cima assim, ó, no último assim, ó. Deixa, aí, aí ficou mais branquinho. Aí. Tá legal. Tá bem queimado ali, né? Tá lindo. E aí, então hoje estamos fazendo lançamento de... Do CD, ou CD inédito, com Reisson e Rafael, né, a dupla sertaneja de São Paulo, município específico de Santo André. É, estamos lançando o CD hoje com 15 músicas inéditas aqui no seu programa, e vocês também vão ter o prazer de ouvir as músicas durante o mês, né, no programa do Donizete, na Rádio Difusora de Taubaté. Brasil Total. E o Brasil Total, Reisson e Rafael. Só ligar e pedir a música da sua preferência, viu? Obrigado, Donizete. Aí, viu, esses dois meninos maravilhosos aí, fazendo um trabalho fantástico. Pelo espaço, agradecer o chocolate que trouxe a gente aí, mostrar nosso trabalho. É um carinho muito grande que a gente tem por você já, mesmo que seja pouco tempo que a gente se conhece. Queria agradecer a Deus também. Amém. E é isso aí, quando sempre que puder, tamo junto. Tamo lá pra mim, misturado, né, parceiro? Ali, ó, que tá ali, ó. Quer que eu leio? É. Fátima da Gurilândia. Um grande abraço do Rei Rafael, Donizete do Chocolate. Ah, Fátima da Gurilândia já está concorrendo um CD novinho aqui novinho, do nosso programa. Novinho. Zerinho. Você que vai tocar ele pela primeira vez, tá, Fátima? Aí, no seu som. Vamos ligando. 36248656. Pode falar, Chocolate. É isso aí, não. Só queria agradecer. Manda um abraço pra tia, tia Maroni. Ai, manda um abraço pra tia lá no Estoril, que já nós estamos lá pra filar a boia de novo, viu? Vocês é forgado. É, nossa, essa artista é tudo forgado, é, né? Não tem, só muda de lugar, né? Mas e aluno, os doidos são os mesmos, né? É. E diga uma coisa, Chocolate, diga uma coisa pra mim. O que eu vou perguntar pra você? Acabei esquecendo. O rapaz tá lá na sala e o guri, como diz o pessoal lá do Rio Grande do Sul, guri. Qual é o nome dos dois? É o Mineiro, nosso companheiro aí que tá lá na sala. Um abração, Mineiro, você e pro seu filho. O filho dele, como é que chama? Luquinhas. Luquinhas e o Mineiro. Abraço, Luquinhas. Abraço. Já nós estamos juntos aí, pra almoçar. Maravilha, essa cama aí tá meio escura, viu? Tá precisando que você abre ela pra nós? Aí tá meio escurinho, não? Mas agora ficou bom. Eu acho que o chocolate tá bem queimadinho do sol, né? Foi na praia. Foi de sol. Queimou mais a cara, vai. Vamos lá. Reisson e Rafael, cantando. Caltri, vamos lá. Caltri, música nossa. Lançamento aqui no programa Donizete Costa. Com a viola no peito, com a moral lá em cima. Tinha uma morena que era diferenciada. Um sorriso bonito com um corpo que encantava. Quando olhei pra ela não conseguia cantar. E a minha viola começou a desafinar. Essa morena é louca, mexeu com o meu coração. Depois de algumas horas bebendo com meus amigos, chegou essa morena, sussurrou no meu ouvido. E eu a arrastei para o canto do salão. E logo em seguida ela pegou na minha mão. Saímos de fininho, fui dar uma volta com ela. Me deu uma bebida, eu nem sabia o que era. Só sei quando acordei, eu tava no meio do nada. Sem a minha carteira, minha roupa foi roubada. Eu acho que eu tomei o amor de Cinderela. Algumas horas bebendo com meus amigos, chegou essa morena, sussurrou no meu ouvido. E eu a arrastei para o canto do salão. E logo em seguida ela pegou na minha mão. Saímos de fininho, fui dar uma volta com ela. Me deu uma bebida, eu nem sabia o que era. Só sei quando acordei, eu tava no meio do nada. Sem a minha carteira, minha roupa foi roubada. Eu acho que eu tomei boa noite, Cinderela. Fica esperto, Rafael. É,
aí. Quem seria todos vocês aí? Se o relógio parou, não tem problema não. Se o relógio parou, vai na relojoaria Tic Tac. Lá conserto na hora, pelo menor preço da cidade. Relojoaria é Tic Tac. Conserto todos os tipos de relógio. Relógio de parede, pulso, tudo quanto é tipo de relógio. Relógio de bolso também, tá legal? Relojoaria Tic Tac. Fica aqui na Juca Esteves, em Taubaté, e também na Praça da Liberdade, em Pindamonhangaba. Tá legal. Relojoaria é tic-tac. E nós vamos agradecendo o carinho e a audiência de todos vocês que estão ligando aí no telefone 36248656 para a sua participação. 36248656 para a sua participação. E nós vamos aí. Agora tem show hoje, não? Hoje tem show. Aonde? Todos estão convidados aí. Hoje é na Adega Barril, Avenida Queiroz Filho, número 128, em Santo André, Vila América. Adega Barril. E amanhã, domingo? Amanhã é na Adega Tic Tac. Tic Tac também? Tic Tac. Não, que você falou, até deu risada aqui. E aonde? E aonde? É na Avenida Dom Pedro I, número 245. Em São Paulo, capital. Isso, Santo André. Santo André. Santo André também. Santo André, São Paulo? É. Onde São a gente Paulo. Mora? São Paulo, São Paulo também. Parei no São Andrezão Paulo. Aqui, né? E vamos lá, tô gostando muito. CD já está à venda. Lançamento hoje aqui no programa Donizete Costa. Hoje com muitas atrações para vocês. Vão ligando o telefone 36248656 para a sua participação. Vamos ligando e participando do programa que vai até... até acabar, tá legal? Com muita música pra vocês, até as 14 horas. Reison e Rafael cantando. É. Oi. De novo não tenho nada, vivo ganhando meu pão. No meu táxi eu carrego artista de televisão. Já fiz corrida pra cantor, para ator de novela. Eu também já fiz corrida pra quem mora na favela. Já fiz corrida pra cantor, para ator de novela. Eu também já fiz corrida pra quem mora na favela. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, não consigo esquecer. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, estou vivendo com viver. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, não consigo esquecer. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, estou vivendo com viver. É madrugada, estou sentindo frio. Eu não entendo essa solidão. Tô na estrada com o pneu vazio. Além de tudo, estou na contramão. Lá vem um guarda que não sabe nada e não entende a minha explicação. Levei uma multa naquela retada e lá vou eu com o pneu na mão. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, eu não consigo esquecer. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, estou vivendo por viver. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, eu não consigo esquecer. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, estou vivendo por viver. Sou bobo, olha, não sou bobo, não. Já comprei um táxi novo, tô pagando a prestação. De bobo não tenho nada, vivo ganhando meu pão. No meu táxi eu carrego artista de televisão. Já fiz corrida pra cantor, para ator de novela. Eu também já fiz corrida pra quem mora na favela. Já fiz corrida pra cantor, para ator de novela. Eu também já fiz corrida pra quem mora na favela. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, eu não consigo esquecer. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, estou vivendo por viver. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, eu não consigo esquecer. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, estou vivendo por viver. É madrugada, estou sentindo frio. Eu não entendo essa solidão. Tô na estrada com o pneu vazio. Além de tudo, estou na contramão. Lá vem um guarda que não sabe nada e não entende a minha explicação.
levei um montão daquela retada e lá vou eu com o pneu na mão. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, eu não consigo esquecer. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, estou vivendo por viver. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, eu não consigo esquecer. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, estou vivendo por viver. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, eu não consigo esquecer. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, estou vivendo por viver. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, eu não consigo esquecer. Quero você, quero você, quero você. Eu sinto muito, estou vivendo por viver. Vamos lá, programa do Donizete Costa, agradecendo o carinho e audiência de todos vocês aí, do Grande Vale, vocês aí de qualquer parte do Brasil. Nosso muito obrigado pela audiência. Meu relógio está 1h20, meio-dia e 24, da TV está meio-dia e 29, está certo o relógio? Pergunta da Paulinho Chocolate. E vamos agradecendo a audiência, o carinho de todos vocês aí do Grande Vale. Vamos ligando, o telefone é o 3624-8656. Para a sua participação, e vão ligando lá, o da Pena tá lá, o da Pena vai marcando seu nome, no final nós vamos sortear vários CD para vocês do programa Donizete Costa. Vou mandando um abraço também para vocês aí do Grande Vale, que agora vocês podem fazer o agradecimento, vai pro Mineiro que tá na sala, qual é o molequinho dele, o nome? É o Luquinhas, né, parceiro? Luquinhas, né, o Mineiro, tá obrigado lá. Obrigado aí apoiando a gente, agradecer toda a produção do programa Donizete Costa. Somos muito bem recebidos, bem recebidos aqui. Bem recebido? Bem recebidos. Receberam vocês aonde? A gente chega aqui, te ganha cafezinho. Na porta aí. É cafezinho. Deram café pra você hoje? Que milagre, Miriam. Eu falei que não era pra dar café pra ninguém. A minha gravata da cor da camisa, né? Que bonitinho, ó. Deixa eu balançar ele aqui. É lindo, né? Fica até meio embaçado, mas tá bom. Né? Mandar um abraço, um beijo aí pra todos que estão assistindo a gente. Nossa família, nossa a tia aqui que vai fazer comida pra gente hoje, tia, né? Vamos almoçar lá já. Qual é o nome da tia? Tia de chocolate. Vamos chamar de tia. Tia de chocolate. É tia, vamos almoçar, né? Vocês também encerram a voz, que não é fácil, né? É bom, né? Aproveitar. Tomar um bolso nada, né? Quer comer a comida da tia do chocolate. Coitada da mulher, aí. Põe água no feijão aí que eles vão mesmo, hein? Estamos chegando. Quando fala, também, vamos. Viu, queremos agradecer a cidade de Taubaté. Cidade maravilhosa, né, parceiro? Bom demais, hein? Bom demais. Agradecer a todos. Muito obrigado. O nosso CD tá aqui. Graças a Deus lançamos, conseguimos fazer. Foi muito trabalho, muito esforço. Maravilha. E graças a Deus, se Deus quiser, vai estourar tudo aí e vai pro mundo inteiro, né, parceiro? É isso aí. Muito bom. Mundo se Deus inteiro. Quiser. Agora o agradecimento de vocês já foram. Então vamos com um pedacinho da música aí. E eu vou para um rápido intervalo e volto com o Tony Lima de São Paulo também pra vocês. Daqui a pouco. Nessa madrugada tão fria, delirei a noite toda, tentando sonhar com você. Sem sequer ter a noção que o dia já iria nascer. Já não sei se tudo isso se tornou loucura. Me tornei um cão farejador à sua procura. Que fosse essa que oprime o peito meu. Sei que essa força me impulsiona para o lado seu. Sinto o sufoco de deixar de respirar. Quando vejo você nas ruas a desfilar, é o amor que me impulsiona para o lado seu. É o amor que maltrata bem profundo esse peito meu. É o amor que me impulsiona para o lado seu. Juan e
Roberto, leve este show para a sua cidade. Já tive mulher que maltratou meu coração, já tive mulher que me tirou da solidão. Quem foi que fez? Contatos para show, Zé Operadora 12 91164531. Ou visite o nosso site. Pobre de mim. Juan e Roberto, leve este show para a sua cidade. Essa com você que sou feliz. Juan e Roberto, o show que vai emocionar você. Você já não me olha mais com os olhos, e é por isso que eu choro. Então me conta. Apoio Adão Bijuterias. Visite o nosso site. Albertino Rosa, a nova pegada do sertanejo. Contato para show 11 2015 4983. Celular 11 997 635487. Albertino Rosa, a nova pegada do sertanejo. É porra, é porra, vamos botar pra quebrar. Comércio de Couro, Ladeira Taubaté. Especialista em celas, arreios, calçados de segurança e botinas das melhores marcas. Artigos para sapataria, materiais para tapeceiros e artigos de couro em geral, com ótimos preços. Fale com o Sávio ou Antônio. Comércio de Couro, Ladeira Taubaté. Comércio de Couro, Ladeira. Retífica de motores Lotufo. Diesel, gasolina, álcool, empilhadeiras, usinagem em geral. Trabalhamos com peças e motores nacionais e importados. Confira alguns de nossos serviços. Retífica de carcaça, cabeçote, virabrequim. Retífica de biela, retífica de bloco. Temos todos os equipamentos necessários e mão de obra qualificada para atender rápido e com qualidade. Retífica de motores Lotufo. Em Taubaté, na rua Armando Salles de Oliveira, 367 no centro. Telefone 3632-1410. E em Caçapava, na rua José Alcântara Teles, 229, na Vila Santa Isabel. Telefone 3655-1773. Retífica de motores Lotufo. De lazer de Taubaté. Toda quarta e domingo tem dança de salão. Venha se divertir. Aluguel de salão para festas de casamento, aniversário, formaturas e eventos em geral. Clube de lazer de Taubaté. Salão equipado com climatizador de ar sem névoa de água. Rua Doutor Flávio Belegar Nunes, 515, no Jardim Paulista, atrás da Vision. Ligue 3633-5389. Clube de Lazer de Taubaté. Administração Odilargo. Seu relógio parou? Não pense duas vezes na hora de consertar seu relógio. Leve seu relógio aonde realmente entende do assunto. Relojoaria Tic Tac. Na Relojoaria Tic Tac, você pode ter total confiança. Afinal, são quase 5 décadas cuidando do seu relógio. Na Relojoaria Tic Tac, você encontra o melhor para o seu relógio. Pulseiras, vidros, baterias originais, além de um relojoeiro profissional pronto para fazer o serviço em seu relógio. Fazemos serviços e orçamentos na hora. E também você encontra os melhores relógios com os melhores preços da região. Parcelamos em 6 vezes sem juros no cartão. Relojoaria Tic Tac, em 2 endereços. Em Taubaté, rua Júlio Esteves, número 98, próximo ao Mercado Municipal. Em Pindamonhangaba, na Praça da Liberdade, número 271, de frente com a Feira Coberta. Relojoaria Tic Tac. Mais saúde. Para fazer o que há de melhor em equipamentos e acessórios para que sua vida seja mais saúde. Cadeira de rodas e cadeira para banho, produtos hospitalares, acupuntura, fisioterapia, estética, descartáveis e outros. Mais saúde, na Rua Visconde do Rio Branco, 654, Taubaté. Telefone 3622-9123. Mais saúde, tudo para o seu bem-estar. Chad.
E voltamos com o programa Donizete Costa, mais uma vez, agradecendo o carinho e a audiência de todos vocês aí do Grande Vale, vocês aí de qualquer parte do Brasil, do mundo. Nosso muito obrigado pelo carinho, pela audiência de todos vocês aí. Vamos mandando um abraço também, acabou de ligar aqui a Adair. A Daíra é da Imaculada, bairro Imaculada. Ela manda um abraço para a dupla Reisson e Rafael. E também para o marido dela, o esposo Furlan. E o Libal, Sérgio Libal, aí na Imaculada também. Alô, Sérgio Libal aí, acompanhando o programa ao vivo e a cores pela TV Cidade, neste sabadão. Mais uma vez com vocês aí. E recebendo essa vez, pela primeira vez aqui no Vale do Paraíba, pela primeira vez no nosso programa, Tony Lima. Tudo bem, Tony? Tudo bem, graças a Deus. E você? Tudo bom. É a primeira vez aqui no Vale do Paraíba? Primeira vez. E faz tempo que tu canta? Bastante tempo. Quanto tempo faz que você canta, Tony? 17 anos. 4 CD e 2 DVDs. Ah, esse que você vai cantar agora é o quarto CD? Eu vou fazer duas músicas do CD número 2. Dois. Isto. E as outras duas, se der quatro músicas, do outro CD, né? Com certeza, faço. Então, tudo bem. Esse CD... Esse CD é o segundo CD? Segundo CD. Segundo CD. Isso. Quanto? 15 anos de carreiras? 16. 16 anos? Então começou, era molequinho ainda? É quase um moleque, né? Quase, né? Gosta de cantar ou... Gosto de cantar. Ou tá querendo mudar de profissão? Não, eu tenho outra profissão, mas eu gosto de cantar. Não tá cantando por profissão, não, porque gosta mesmo. Não, eu gosto mesmo. E quem sabe pode ser grande sucesso no futuro, se Deus quiser. Se Deus quiser. Tony Lima, vindo da cidade de São Paulo pela primeira vez aqui no Vale do Paraíba. Tony Lima, vamos lá, Tony, cantando. Simone do Terra Nova. Eu só tô pra ela, tic-tac, tic-tac, é o nome dela. Tic-tac, tic-tac, eu só tô pra ela, tic-tac, tic-tac, é o nome dela. Eu não sei seu nome, o que me consome é o taque dela. Era frio e chuva e a viúva apareceu. Foi tão de repente, fez um sonho diferente, desapareceu. Era frio e chuva e o papel e a uva, ai, ai, doeu. Desapareceu. Foi tão de repente, feito um sonho diferente. Desapareceu. Tic-tac, tic-tac, eu só tô pra ela. Tic-tac, tic-tac, é o nome dela. Tic-tac, tic-tac, eu só tô pra ela. Tic-tac, tic-tac, é o nome dela. Eu não sei seu nome, o que me consome é o taque dela. Eu só tô pra ela, tic-tac, tic-tac, é o nome dela. Tic-tac, tic-tac, eu só tô pra ela. Tic-tac, tic-tac, é o nome dela. Eu não sei seu nome, o que me consome é o taque dela. Era frio e chuva e a viúva apareceu. Foi tão de repente, fez um sonho diferente, desapareceu. Era frio e chuva e o papel e a uva, ai, ai, doeu. Foi tão de repente, fez um sonho diferente, desapareceu. Foi tão de repente, fez um sonho diferente, desapareceu. Tic-tac, tic-tac, eu só tô pra ela. Tic-tac, tic-tac, é o nome dela. Tic-tac, tic-tac, eu só tô pra ela. Tic-tac, tic-tac, é o nome dela. Eu não sei seu nome, o que me consome é o taque dela. Tic-tac, tic-tac, eu só tô pra ela. Tic-tac, tic-tac, é o nome dela. Tic-tac, tic-tac.
tic-tac, eu só tô pra ela. Tic-tac, tic-tac, é o nome dela. Eu não sei seu nome, o que me consome é o tac dela. Tic-tac, tic-tac, eu só tô pra ela. Tic-tac, tic-tac, é o nome dela. Tic-tac, tic-tac, eu só tô pra ela. Tic-tac, tic-tac, é o nome dela. Eu não sei seu nome. É, tic-tac, foi lá pra relojaria tic-tac, alô, alô, Leandro, hein? Se na hora de consertar seu relógio, consertar consertos em geral, todos os tipos, é na relojaria tic-tac. Fala com o Leandro e com a Ana aqui em Taubaté. Aqui na Júlio Esteve, também na Praça da Liberdade, em Pindamonhangaba. E o baile do Havaí, dia 17 de novembro, aí no Clube do Lazer de Taubaté. Grande presidente é o Edilardo. Já está à venda mesa e convite para vocês. Não deixe para a última hora. Gostei, tic-tac, tic-tac. É isso aí. Né, galera? Da música, Tony? Tic-tac. Você, mas você pode dançar, rebolar à vontade aí, viu? Desengonçado. Tá meio durinho assim, mas pode soltar. Eu sou meio durinho sim. Mas pode soltar, viu? Com certeza, sem pode problema. Pode dançar à vontade aqui. O programa aqui é à vontade, viu? Com certeza. Gostei da música, hein? Esse, então, o seu estilo, você é do Nordeste, não? Sou. Da onde? Pernambuco. Oh, pernambucano, Pernambuco, né? Cidade Timbaúba. Timbaúba. Isso. Tem um cara que vem aqui, o Albertino Rosa, de lá. Timbaúba. Albertino Rosa. É, né? É, mas eu acho que ele é Bahia, né? É Bahia, né? Bahia, acho que é Bahia. É Bahia, Bahia, Bahia. O senhor também é Bahia, né? É Pernambuco. Ah, então ele é Bahia. São os vizinhos. Maravilha, gostei do CD. Tá gostando do programa, não? Tô adorando. Parabéns, viu? É. Muito bom. Durante a semana você faz o que em São Paulo? Eu trabalho com manutenção de elevadores e escada rolantes. Ah, se cair o elevador, pode ir para cima do seu. Você... não cai, não. É, mas é que você não conserta todos em São Paulo, né? Não, não. Então não vão culpar você, não. Lógico que não. Se trabalha. Mas se trabalha, você é uma firma que mexe com elevador. Isto. E final de semana você canta? Canto. Tem feito show não, Tony? Tenho, graças aonde, a Deus. Aonde, Tony? São Paulo tem bastante lugar, né? É. Amanhã mesmo nós estamos em Santo André. Na Avenida do Oratório, né? Maravilha. E também faço uma TV de web toda sexta-feira, das 19 às 20 horas, na TV Cinec. Você que apresenta? Apresento. Que dia que você apresenta lá? Toda sexta, das 19 às 20 horas. Todas as sextas-feiras? É, isso. TVcinec.com.br. Eu sei. E como é que é o programa lá? Tony Lima e convidados. Ah, é? Isso. Assista. Bom, hein? Depois você deixa o site, eu vou entrar com lá. Certeza, com certeza. Toda sexta-feira, que toda horário? Todas. Das 19 às 20 horas. Das 19 às 20 horas. Às 20 horas? Isto. 19, dá pra assistir? Ontem eu perdi aí. Pode Maravilha. Ir. Maravilha. Quando quiser aparecer lá também, é um prazer. Ah, é? Uhum. Que jeito você apresenta? Você apresenta si mesmo? Com é, terno e gravata? Muda um pouco. Ah, de terno e gravata também. É. Também, depende do dia. E se fosse apresentar lá na TV, que jeito você apresentaria, Dona Zé de Costa? Ah, apresentar. Na hora a gente improvisa lá, fala umas coisas. Ah, gostei, seu velho. Tony Lima cantando no programa do Zé de Costa. Vamos mais uma, Tony, cantando aí. Vamos para lá. Para o Valendeirinho, vamos lá. Gosto muito de rodeio, de cerveja e de mulher. Montar em cavalo bravo e dançar a rastapé. Sou peão, sou boiadeiro, toco que der e vier. Namorar moça bonita é o que o meu coração quer. Vivo sozinho no mundo, livre igual um passarinho. À procura de alguém pra construir nosso ninho. Que eu encontrar a dona do meu coração, meu peito vai transbordar de amor e de paixão. Qualquer paixão me diverte, assim eu quero viver. Coração apaixonado não tem tempo a perder. O amor é uma fonte de emoção e de prazer. Quero ficar prisioneiro nos braços do bem querer. Ó
Gosto muito de rodeio, de cerveja e de mulher. Montar em cavalo bravo e dançar arrasta-pé. Sou peão, sou boiadeiro, toco o que der e vier. Namorar moça bonita é o que o meu coração quer. Vivo sozinho no mundo, livre igual um passarinho. À procura de alguém pra construir nosso ninho. No dia que eu encontrar a dona do meu coração, meu peito vai transbordar de amor e de paixão. Qualquer paixão me diverte, assim eu quero viver. Coração apaixonado não tem tempo a perder. O amor é uma fonte de emoção e de prazer. Quero ficar prisioneiro nos braços do bem querer. Qualquer paixão me diverte, assim eu quero viver. Coração apaixonado não tem tempo a perder. O amor é uma fonte de emoção e de prazer. Quero ficar prisioneiro nos braços do bem querer. Nossa, Tony Lima, se apresentando hoje pela primeira vez aqui no Vale do Paraíba, né, Tony? Certeza. É. É verdade. Então, na sexta... De quem que é esse... É pela internet, a TV, internet, né? É internet, né? Isso, é. E o retorno é grande, o pessoal... Olha, graças a muito. Deus, tá sendo bem divulgado, tá sendo bastante visto no pessoal... Brasil e no mundo, né? É ao vivo, pela internet? É ao vivo. É ao vivo. Ah, que bom, sai ao vivo pela internet. Você que é o dono do canal? Não, o dono é o Rodolfo. Ah, que é o proprietário do... Maravilha. E qual é o seu telefone para contato? Fala. Então é 011-3222-1990. 011-3222-1990. E o site? Com a Alba Chave. É tonylimacantor@hotmail.com. E o Face? Face é só entrar Tony Lima lá que você me acha, Tony Lima no Face. Ah, eu só entrar... Donizete Costa, programa Donizete Costa, meu Face também. E o site é www.programadonizetecosta.com.br. Então, para contatar você, facinho, né? Facinho. Maravilha, né, Tony? Com certeza. E daqui a pouquinho, Marli e Marlete. Isto. É isso mesmo? Com certeza. É de São Paulo também, amiga sua? Somos. Sempre estão cantando juntos por aí? Sempre. Ah, maravilha. E vamos mandar um abraço para você que acabou de ligar a sua TV agora, para vocês aí de qualquer parte do Brasil, o meu muito obrigado pelo carinho e pela audiência de todos vocês. Vamos mandar um abraço também para o Joaquim, o Mané, aí na cidade de Pindamonhangaba. Ah, vocês falaram que eu não dava valor para vocês aí, na Cidade Nova. Também o Nesso aí na Cidade Nova, muito obrigado pela audiência. Então vamos aí, Tony Lima cantando para vocês. Essa é boa, hein? A seca do meu Nordeste parece até uma peste, matando sem piedade. Morre de sede e de fome, criança, mulher e homem, é grande a calamidade. Só Deus que pode ajudar, mandando a chuva pra cá, para nascer plantação. É um flagelo tirano, a vida do ser humano, queimando todo o sertão. É um flagelo tirano, a vida do ser humano, queimando todo o sertão. Oh, meu Deus, é de cortar o coração. De um lado morrendo gente, do outro a criação. Oh, meu Deus, é de cortar o coração.
De um lado morrendo gente, do outro a criação. Terceiro mundo é um castigo profundo que causa humilhação. O sofrimento é eterno, a terra virando inferno, povo sem água e sem pão. A seca sempre acontece, nenhum cristão aparece para trazer solução. Só tem tristeza e mágoa, não existe um pingo d'água para fazer o pirão. Só tem tristeza e mágoa, não existe um pingo d'água para fazer o pirão. Oh, meu Deus, é de cortar o coração. De um lado morrendo gente, do outro a criação. Oh, meu Deus, é de cortar o coração. De um lado morrendo gente, do outro a criação. Oh, meu Deus, é de cortar o coração. De um lado morrendo gente, do outro a criação. Oh, meu Deus, é de cortar o coração. De um lado morrendo gente, do outro a criação. De um lado morrendo gente, do outro a criação. De um lado morrendo gente, do outro a criação. Do outro, a criação do lado morrendo gente. Música muito é boa. Bonita, mas é triste, tá? Tony Lima. E nós vamos agradecendo a audiência, o carinho de todos vocês aí. Contrate o melhor para a sua festa aí. Festa de aniversário de cidade, festa do peão. Leve a caravana do programa Donizete Costa, onde eu vou com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 20 artistas fazer a sua festa aí na sua cidade. E depois a gente filma um pedacinho, ainda passa aqui no nosso programa. E fazemos toda a propaganda para vocês aqui no programa aqui. Donizete Costa na TV Cidade e também na Rádio Difusora no programa Brasil Total das 6 às 9 pela Difusora Taubaté 570, né? Onde pega o Brasil inteiro em ondas tropicais e também em ondas médio, vale e sul de Minas. Então contrate a caravana do programa Donizete Costa, o telefone é o 991164531, o DDD 12. 991 164531. E nós vamos, gostei, hein, Tony? Agora eu gostaria, Tony, faltando 5 minutinhos para a uma da tarde, gostaria que você mandasse abraço, beijo à vontade aí. Pode olhar para a câmera e falar à vontade. Bom, em primeiro lugar, agradecer a você por esse espaço maravilhoso e parabéns. Sempre, tá legal? Se Deus volte quiser. Sempre. E a todos vocês que estão ligadinhos aí nesse programa maravilhoso do meu amigo aqui, do Donizete. Espero voltar mais vezes. Desejar para todos vocês um bom final de semana e muita paz no coração. E nós estamos aí. Vou deixar uns CDs aí para você sortear para a galera, né? Vamos sortear e tocar. Lembrando que o rádio, telefone está aí, 3222-1990. Vamos tocar no rádio para você também, viu? Né? E a gente está aí à disposição. E participe também, vá no programa do Tony Lima convidado na TV Cinec. Qual o telefone? Toda sexta-feira, das 19 às 20 horas. E ligue nesse mesmo telefone, que ela é a minha empresária. É 11-3222-1990. E pode ir lá, que é igual o programa do meu amigo. A gente tem um patrocínio que ajuda a gente e a gente está aí para divulgar o trabalho da pessoa. E quanto? Uma hora de programa ou duas? Uma hora. Uma hora, eu vou lá uma hora no seu programa. A hora que você quiser. Das 19 às 20? Isto. Às 20 horas, vou lá assim, tá legal? Com certeza. Mas você pensou que ia embora? Você pensou? Não. Não vai não. Vai cantar mais um pedacinho de uma música e o Paulinho vai para um rápido intervalo e eu volto com Marlene Marlete.
eu só tô pra ela. Tic-tac, tic-tac, é o nome dela. Tic-tac, tic-tac, eu só tô pra ela. Tic-tac, tic-tac, é o nome dela. Eu não sei seu nome, o que me consome é o taque dela. Era frio e chuva e a viúva apareceu. Foi tão de repente, teve um sonho diferente, desapareceu. Era frio e chuva e o papel e a uva, ai, ai, doeu. Foi tão de repente, teve um sonho diferente, desapareceu. Foi tão de repente, teve um sonho diferente, desapareceu. Tic-tac, tic-tac, eu só tô pra ela. Tic-tac, tic-tac, é o nome dela. Tic-tac, tic-tac, eu só tô pra ela. Tic-tac, tic-tac, é o nome dela. Eu não sei seu nome, o que me consome é o taque dela. Juan e Roberto.